Alô, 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 bom dia, já tem gente aí, meu Deus. Logo cedo, logo cedo. Bom dia aí, álcool, Erika, o álcool. Bote sua exclamação presente aí pra me ver se funciona aí o comando aí. Coloca sua exclamação presente. Hoje eu não vou ficar fazendo só coisa, eu vou jogar. Ih, não tá funcionando. Vamos ver. Vamos ver o que que está acontecendo aqui. Qualquer um pode pedir. Ah! Ativar, né? Teste agora aí, teste agora aí. Bom dia, novato. Teste aí de novo aí pra mim, por favor. Aí, agora sim. Eu vou sortear um sub de presente aí, né? Porque já que eu presenteei em outro canal, vou presentear no meu também. E se a pessoa já for sub, aí ela escolhe pra quem ela quer sortear o sub de presente. Pronto. Vai ser no final da live. Até... só até 8 horas da manhã, a live. Deixa eu arrumar meu ônibus aqui bonitinho. Como nos outros dias eu fiz a linha, hoje eu vou jogar nela. Não vou fazer nenhuma de coisa, não tô com saco hoje. Fica bonitinho aqui. Câmera. Pronto. Deixa eu pôr as músicas aqui normal. Vou deixar o som do jogo bem baixo pra continuar as músicas tocando aí pra vocês. Tá rico? Não, vai cair um. Vai cair um. Eita! Ele caiu no dinheiro do YouTube, então vou sortear aqui, né? Pula essa música também, já tocou ontem. É, hoje eu vou jogar, tô com saco pra ficar fazendo os negócios que eu faço, não. Meu Deus. Mas ninguém mandou música ontem pra ficar na lista? Olha, se ele, com a audiência que tem, ganha 88, eu só ganho... 22, sei lá. Muito bom dia aí, Carioca Safado. Bom dia, Roberto Maria Traficante. Deixa eu ligar o meu ônibus aqui. Deixa eu ver se o som do jogo tá muito alto. Dá pra ouvir algum som do jogo? Não, né? Me digam aí. Nossa, eu tô ouvindo a música, tá muito alto pra mim. Arthur Lucena! Dá o cu, Lucena, dá o cu! Minha voz tá baixa? Ué. Não mudei nada aqui. Pronto. Só os problemas do Dark ter passado pra mim aqui. Vou baixar a música aqui. Não é de agora que tá baixo? Deixa eu ver aqui. Ih, eu não consigo ver. Meu Deus. Ainda tá baixa a voz? Quem sabe me dizer? Ô, Carioca Safado, tô com o som do Arthur Lucena. Muito obrigado, Arthur Lucena. Tô falando, pô. Aumenta mais um pouco? Tá no máximo já, pô. Aí você vai fazer entrar no Windows aqui, ó. Vocês vão ver meus negócios aqui. Fogo, hein? Deixa eu ver o que aconteceu. Do nada. Ficar assim. Ah, pode ser também que eu esteja vamos pra dentro, né? Pera aí, vai ter que vir nesse... Cadê o programa aqui? Aqui. Vai estar vazando meu Windows em live aí, ó. Deixa eu ver aqui. Dou uma coisa aqui. Não, tá normal. Tá baixo ainda a voz? Ainda tá baixo? Não tá igual aos outros dias? Eu
Eu tô falando igual os outros dias, ué. Bom dia, William Sander. O Roberto Maria, o traficante, está bom. É que eu vou perder o horário aqui do ônibus, pô. Dá pra ouvir? Ah, o Kai deve ser alguma coisa aí, né? Daí eu vou baixar a música. Ó, a música está bem baixa agora. Se eu baixar a música do Void também. Deixa eu achar um horário que o ônibus saia daqui. 6:02 aqui no jogo. Vamos ver. Desceu lá de baixo. Pera aí. Eita, pô. E o bot tá pulando as músicas. Tá repetindo as músicas. Pelo amor de Deus, viu? E 6:33, não, 6:18, esse aqui, 6:18, pronto. E aí, como é que tá o som agora aí? Tá bom, tá ruim, como é que tá? Tá bom. Ah, o jogo travou. Ai, não consigo nem... É mole. Ai, meu Deus do céu, o que está acontecendo aqui? Ah, esse bot pula a música mesmo. Deixa eu ver aqui, peraí. Ninguém merece, viu? Peraí, vou abrir de novo. Não, que Street Fighter, não. Não tô afim de quebrar meu controle logo cedo. Quero jogar, mas tá difícil, né? Muito bom dia, Legios. Estamos aqui tentando jogar o MS2. Mas o jogo já travou logo cedo. Aqui tá aqui. Eu não perdi mensagem de ninguém aí, né? Falaram que eu tô falando pra dentro hoje. Vou ver aqui nesse segundo ponto aqui. Jogar Zelda 2. Nunca joguei Zelda na minha vida. Peraí, o jogo vai abrir de novo. Abrindo. Vou sair do modo estúdio. Tudo. Eita, pô, ficou tudo escuro. Abriu, abriu. Tá. Aí, vamos ver. Vamos colocar o ônibus de novo. Eu nunca jogo o jogo. Aí quando eu jogo ele trava, é fogo, né? Vamos ver. Muito bom dia, Dark Cybot. Dark Cybot. Estou tentando jogar o MS, mas está difícil. Esse aqui, 6:18. Travou dessa vez? Não. Lembrando aí, quem quiser concorrer ao sorteio do sub aí de presente aí pela minha conta, aí coloca exclamação presente. E no final da live aí eu vou sortear o sub de presente. Coloque aí.
Se já for um sub, aí a pessoa pode escolher quem vai receber, desde que ela esteja aí, né? Quando acabar a live. Aqui, deixa eu ligar meu ônibus. O som do ônibus tá mais alto que da música? Não, né? E eu vou aumentar um pouco essa música. Pra mim tá baixo. Aqui. Aí, digam aí agora aí. O ônibus tá sem som? Não, deve ser porque tá baixo. Quer ver? Pera, então não está sendo na live. Deixa eu ver. Qualidade de áudio avançada. Oi, MSI. Ah, está sendo na live. Se eu gosto de Resident Evil, não, não. Morro de medo. Morro de medo. Deus me livre. Ó, agora tá no máximo o som do jogo, ó. Ele está mais alto que a música, inclusive. No OBS. Vamos lá, digam aí, senão eu vou atrasar. O 5 tá muito barato. Eu vou dar uma olhada depois, né? Ah, jogar com alguém acho que é diferente. Então tem som, tem som. É o álcool que tá com graça aí. Não, não escuta as coisas aí. Vamos encostar ali no ponto de ônibus ali. Deixa eu pôr a seta. O ponto não é esse, é esse outro aqui. Eita. Ah, deixa, precisa do som do jogo, não. E aí a cambada vai entrando no busão. Aqui no bairro é assim mesmo, o busão. Ele para em cima da faixa, para no cruzamento e dane-se. Esse aqui é o ônibus do bairro que eu moro. Deixa eu ver aqui. E aí, Ivan chegou tocando a Xuxa. Muito obrigado, Ivan, por dar bitas para tocar a Xuxa. Aí sim, arrombado não, arrombado não. Ele está me dando dinheiro, então respeite ele. Você nem meus anúncios visualiza. E aí, o povo chegando logo cedo. Que hora é aqui no jogo, que eu não lembro mais. Ah, 6h14. Ah, vamos adiantar logo agora pra mim sair fora logo daqui, vai. 6 e... Pronto, sai atrasado. Vambora. Esse pedaço aqui eu já tinha feito antes, então... A parte nova que a gente que eu fiz em live tá lá pra frente. Aí quando a gente chegar lá a gente vai ver qual é, porque não tem nada lá. Não tem prédio, não tem casa, não tem nada. Olha aí, Ivan falou que sexta é dia de lariar. Ah, vai subir o moleque aqui. Suba.
Vambora. O som aí tá bom aí pra vocês aí, da música, da minha voz, do jogo. Como é que tá aí? Achei ruim da desgraça aqui. Não vai ninguém aqui, vambora. Deixa eu passar. Ah, não dá. Aqui tem uma rua que é assim mesmo. O ônibus vai pra lá e pra cá. Como que não tiraram? O prefeito não tirou ainda. Tá lá ainda. Minha voz sobrepõe a música. Mas é pra isso mesmo, pô. Não é rádio aqui. Minha voz fica no mesmo tom da música. Aí vira rádio. Não vai ninguém nesse ponto aqui também. Vambora. Lembrando que hoje o previsto é ir até as 8 da manhã, quando o litoral abre live. Se ele abrir, né? Estamos indo embora. Ó, outro busão. Vou bater. Eita, porra. Calma. Ué, mas isso é uma direção perigosa? Meu Deus. Sério que o som tá bom? Porque pra mim tá parecendo que o jogo tá mais alto que a música. No OBS. Isso, ninguém falou nada, então tá bom. Vai alguém aqui? Não. Ah, vambora, vai. Aí, muito bem, o Dark lembrou. Está chegando o nosso aniversário. Dark, dia 30. E o meu, dia 31. Preparem os piques. Estou zoando. Não quero. Não vai ninguém. Tá bom. Vambora. Sai daí, moto. Era pra estar tocando. Eu vou aumentar a música, vai. Ai, peguei a calçada. Tá vendo? Pera aí. Deixa eu parar esse ponto aqui. Pronto. Agora não vai ter som do jogo na live. Vai ter só da música. Ah, é uma música baixa mesmo. Olha aí o outro busão chegando. Vai alguém aqui? Não vai. Ih, não vai ninguém. Eu, hein? Aí a próxima vai estourar? Acho que não vai, não. Não tá. Não tá em nível de estourar, não. Ah, velho, vai. Vambora, senhora. Heineken está garantida? Ah, eu...
Eu não sou de beber, então... Se alguém der alguma coisa, eu... guardo no banco. Eu acho que eu escolhi um horário ruim pra jogar, hein? Alguém vai, aqui vai. Aí tem um busão aqui já esperando pra sair na próxima, sai daí. Vocês mesmos sacaretaram. Ninguém aqui em casa bebe. Eu bebi uma vez, quase morri. Ah, não quero isso pra minha vida, não. Já estou atrasado 2 minutos e meio. Esse jogo tá dando umas travadas, tá me dando medo. Verdade, Erika. Você falou da última vez que não ia fazer mais isso. Alguém aqui vai? Acho que essa moça de costas vai. Vai. Ivan tem uma marca própria de cerveja. Peguei a calçada de novo. Ei, vou seguir lá. Eu vi que era tu. Eu vi que tinha um me seguido, mas não sabia quem era. Aí depois que eu descobri quem era, eu segui de volta lá. Mas a sua cerveja é muito alcoólica. Ah, pera aí que eu esqueci de fazer um negócio aqui. Tô ficando doido. Tá até preocupado em... com esse jogo que eu esqueci. Aí o motorista está mexendo no celular. Pronto. Se ficar alguma coisa desregulada aí de som, aí vocês me avisam aí, hein? Ai, peguei a calçada de novo. Quantos pontos eu já fiz aqui, álcool? Já subi 2 vezes na calçada. Eu desviar desses buracos aqui. Cabelo branco no chat? Não. Não é tudo isso, não. Tá enchendo o nosso ônibus. Tira esse mouse da tela aqui.
Lembrando, não esqueçam de colocar aí exclamação presente para participar do sorteio aí de um sub de presente. Eu não quero pegar na calçada, não quero pegar na calçada. Não pegou aí. É, mas só se resumir a cachaceiros, não cabeça branca. Daí o Legios já vai pro trabalho, bom trabalho, Legios. Talvez a hora que você voltar eu não esteja mais aqui, hein? Quero acabar cedo. Então... Litoral TV! Que abra a live às 8 em ponto. Vamos embora, vamos embora. Tem muito chão ainda. Encheu o ônibus? Não. Ó, esse busão aqui, ele trava o trânsito todinho aqui, ó. Vai, filho, você tá travando o trânsito aí, pô. Ó. Nossa, as porradas que eu dou no teclado tá saindo no microfone. Meu Deus. Consigo jogar no teclado? Maravilhoso, olha. Muito melhor que no mouse. Vambora. Não pode fazer isso aqui, ultrapassar na curva, mas eu vou fazer, porque isso é um jogo, né?
Essa aqui eu ainda tinha, já tinha feito essa parte aqui. Eita. Nossa. Olha o anúncio. Chegando no Jardim Casqueira aqui. Em breve chega a parte nova. Cadê? Ninguém nos pontos. Ah, saiu bonito do outro lado da rua pra pegar o ônibus aqui. Vai. É mole. Ah, vai ficar muito escuro esse pedaço aqui. Eu vou atrasar o horário do jogo. Só não vai dar pra ver nada aqui. Vamos ver, 7. Aê, melhorou. Melhorou até demais. Pronto. Deixa eu tirar ali porque eu tô atrasado. É só pra gente ver mesmo como é que ficou. Aí dessa ponte, daí pra frente e em diante, eu fiz tudo, ou quase tudo em live. Acho que dá ponte pra lá. Ela vai ter que se não ver o Matheus Rocha, que nem pedir música consegue pedir. Ah, deixa eu desligar isso aqui. Santos está completa, não só até a ponta da praia, mas é só a avenida que esse ônibus passa aqui. Aqui na frente tem um ponto aqui que tem que parar. Não deveria mais ter, né? Fazer o quê? Cadê? Tem gente aí? Só porque eu encostei para cá não tem ninguém. Aqui é a entrada de Santos pela Anchieta. Aí nós estamos aqui pela na marginal aqui. É.
esse viaduto aqui do lado é o novo que construíram, que já dá na zona noroeste. Aí à esquerda tá a Anchieta propriamente dita ali. Aí aqui eu tenho que reduzir, porque esse jogo burro fica jogando os carrinhos tudo na minha frente. Aí aqui da direita tem que colocar umas empresas de container. Mas aí de boa. Vambora que ainda tem muito chão. Até a ponta da praia. Ah, deixa eu tirar isso aqui. Encheu o ônibus? É que não. E agora eu ultrapasso ou não? Ultrapasso ou não? Vou ultrapassar não, tem um ponto ali. Tem ninguém não, né? Ó, aí aqui à direita, à esquerda vai ficar o monumento do peixe, né? Se eu fizer. Vamos, filho. Shift F2 é out, é out, é out. José filho da puta! Aí ó, chegando na entrada de Santos aqui. Vai, filho. Esse é o José que tá nesse carro aí, não é possível. É a música favorita dele? Ai. Olha. Falou, novato. Depois você tenta de novo mandar música aí pra ver o que acontece aí. É, tem que estudar pra ser alguém na vida, né? Ter um futuro e não virar streamer. Se bem que eu estudei, tô aqui do mesmo jeito. Opa! Aí, chegando em Santos aqui, ó. Ficamos na entrada de Santos. Vamos entrar na Avenida da Nossa Senhora de Fátima. Aí... Ah, esse pedaço aqui eu já fiz em live. Essas casas aqui foi tudo em live. Eu coloquei. Só esqueci de colocar o chão desse posto aqui, né? Vou colocar depois. Bora, filho. Botar chuva. Se eu botar chuva, ele... Ele fica travado. Ah, deixa eu virar aqui, aí. Se eu fizer a volta, eu coloco a chuva. Aí vocês vão ver como é que fica. Esse jogo é muito estranho. Vai ter o PC da NASA, que ele não funciona direito. Aí, busão mais ou menos. Não vem ninguém, então eu vou virar aqui do nada. Opa, o semáforo tá aberto, vambora. Ah, fechou. Ah, tá passando o caminho do Mercado Livre ali. Com medo de alguém tá chegando. Tirar isso aqui.
Bora, bora, bora aí. Caramba, 29 graus desde cedo, meu Deus. Deve estar o sol que tá aqui no jogo, então, né? Opa. Ninguém no ponto. Bora, pô. Dez graus, meu Deus. Vamos lá, vamos lá, vambora. Bora, o caminhão do Mercado Livre tá virando pra fazer entrega. Olha, aqui já é a entrada de Santos, ó. Ali é aquele viaduto novo e aqui é aquelas famosas quatro pistas. Aqui já não é mais quatro pistas, né? Depois da reforma que fizeram para colocar o viaduto. O caminhão acabou de passar no vermelho ali. Olha, daqui praticamente foi tudo em live. Deixa eu correr pro passante que esses caras veio. Aqui. Aí. Aí tem que parar aqui. Para. Quase bate. Caramba, tá 21 graus e ainda tá chovendo. Aqui tá chovendo, mas tá igual o Dark falou, tá 14. Eu quase não levanto pra fazer live. Ó, bom dormir no frio. Então tá, passou aí de novo. Desceu, desceu. Esse semáforo aqui, pelo que eu vi, tá quebrado. Eu tenho que arrumar depois. Ele não fica verde nunca. Só tô passando vermelho. Muito bom dia, Matthew. Eu sou parente do Anderson Silva. Não, acho que pela voz não. Lembrando aí, quem quiser participar do sorteio aí de um sub de presente, é só colocar exclamação presente, hein? Vou sortear no final da live. Gastar o dinheiro que o YouTube está dando. Um semáforo quebrado. Olha aí, pra quem chegou agora aí, estou jogando o MSI, testando o que eu fiz em live.
Estamos indo rumo à Ponta da Praia em Santos. Estamos em Santos. É que só faltam uns predinhos, né, em volta. Mas isso aí dá muito mais trabalho de fazer. Estou aqui com o meu ônibus super atual. Modelo 1995. Não vai descer ninguém? Vambora. Olha, aqui à esquerda fica aquele elevado que tem Santos. E aí mais na frente fica a rodoviária e o terminal de ônibus. Deixa eu ver quem já participou do sorteio. Por enquanto tem só 3 pessoas no sorteio do sub. Ninguém mais vai querer participar? Ô, o semáforo abriu. Ô, cara, é aqui. E aí, Ivan resgatou. Lembrando que se um sub ganhar o sub de presente, aí ele escolhe pra quem ele quer dar o sub de presente. Só tem que estar aí no final da live. Senão eu vou dar pra qualquer pessoa. O sub, tá? Opa! Demora pro semáforo abrir. Ó, aí pra quem conhece aqui reto, a gente pega o túnel ali e vai parar lá no canal 2. Ali onde tem a Santa Casa de Santos. Bora. Mas no caso a gente vai subir aqui pra chegar ao centro. Eita, travada monstra que deu no jogo agora. Pode pegar o dinheiro do sub no Pix? Ah, pode, vai. Mas se estiver aí no final da live aí, né? Sub de presente vai pro álcool? Não, não vai não. Então não vai ganhar não. E aí, estamos chegando no centro de Santos aqui, descendo o elevado. Muito bem feito, né? O semáforo tá fechado. Droga. Olha aí a Avenida São Francisco aqui. Nossa. Avenida São Francisco aqui, ó. Falta pra uns carros estacionados desse lado aqui. Opa. Bora. É, o sol aqui tá violento nesse jogo, hein? É, depois eu vou colocar os predinhos. Onde que eu paro? É aqui? Não. É lá na frente. É que esse jogo, vai ser em paz, pra facilitar... Simplificar, ele é modular. Aí quanto mais coisa você coloca, mais pesado ele fica. Então tem que colocar as ruas, aí fazer as linhas de ônibus primeiro, pra depois colocar os prédios. Porque depois que eu colocar os prédios, fica imexível esse jogo. É aqui, esse ponto.
Nunca fui no estádio da... no estádio do Santos. Por incrível que pareça. Ah, desceu, vambora. E olha que eu sou santista, hein? É aqui que eu viro? Nossa, tô perdido já. É aqui. Deixa eu olhar aqui. Quantas pessoas? Cadê? Aí, agora tem 5 pessoas participando. Só sai do lugar, ônibus. Vamos entrar na Avenida Senador Feijó. Aqui é o guia turístico. Correr para aproveitar esse semáforo aberto. Vai descer gente? Vai. Desceu. Aí o Matt está reclamando dos... Pô, esse semáforo não abre, não? Ah! Tá reclamando do AD do Gil do Vigor. Esse anúncio vai entrar pra história, hein? Não tem outra explicação a não ser eles quererem fazer isso mesmo. Deixar você ficar tão irritado com anúncio pra gastar dinheiro pra não ver mais anúncio. Desceu, desceu. Ah, essa é boa, essa é boa, essa é boa. Eu fui trocar a resolução da live no celular e apareceu um anúncio. Mas tá passando de série da Marvel. Não pega esses anúncios de Gil do Vigor não, hein? Por que será? E dizem que os anúncios aparecem com base nos interesses do usuário?
Vamos embora, vai descer alguém, não. Tem gente nesse ponto, não. Aí agora eu tenho que vir pra cá. Pra virar à esquerda. Vou tirar isso aqui porque não tá só nessa parte aqui. Olha aí o Ivan querendo descolar um churrasco no final do mês. Mas vambora. Aqui é outro lugar que tá bugado. Todos os semáforos estão vermelhos. Depois eu tenho que arrumar isso aqui. Ai, quase subi na calçada. Aí, se não me engano, daqui em diante tá funcionando certinho. Aí isso é tudo coisa que eu tenho que ver depois do vídeo da live e arrumar. Já passando vermelho. Não sobe ninguém, não desce ninguém. Olha aí, ó, manhã da Madonna hoje nas músicas aí. Madonna dominando. Até comparado a ontem, hoje até que tá tranquilo nas músicas. Opa, o carro sumiu aqui, depois tem que ver isso. Ó, o outro busão indo embora. Ontem o povo tava com... Opa! E não era nem sexta-feira. Jogando agora, eu fico pensando, né? Que dia será que o Maresol vai conseguir jogar esse jogo aqui, pegar um passageiro e finalizar uma linha, hein? O ônibus tá cheio ainda, o pessoal não desce. Vamos ver. Ixi, tá dentro de alguém aqui. Epa!
Semáforo não abre. Não fui proposital aquele close de câmera. Não tenho nada a ver com isso. Vamos, semáforo. Tá quebrado, é? Quero passar. Mas depois tem que resolver esses buracos aqui. Ah, não. Doido. Meu Deus. Vou passar no vermelho, posso? Ah, foi só falar. Mas cuidado aqui, que tem um buraco. Aí eu tenho que jogar pra esquerda aqui. Aí freia. Aí. Olha, mais uma música aí em homenagem ao... Ai, José, filho da puta! Muito bom dia, Ana. É dia chuvoso. Só tá sol lá na terra da Erika lá. Hoje estou jogando o jogo, propriamente dito. Não estou fazendo o mapa. Estou testando o que eu fiz nas lives. E eu não posso ficar tocando o som do humorista aqui durante o jogo. Querida, 2 BO. Ah, pera aí, eu ia mostrar. Deixa eu passar isso aqui. Vai ter que vir fechar esses buracos tudinho de novo. Olha aquele outro ponto de ônibus ali do outro lado ali. Olha o tanto de gente. Meu Deus. Tá aberto, esse semáforo também tá aberto. Vambora, vambora. Ai, vambora. Semáforo piscante. Olha aí, a Ana não está muito bem. Desejem melhoras para Ana. Melhoras, Ana. Não pode dizer que é gripe, porque agora com esse frio que chegou agora aí que vai complicar. Tem um chileno jogando, não foi banido. Vai lá, vai lá, vai lá denunciar, vai lá denunciar ele, Alco. Aqui, aqui. Ah, o jogo é legal. Pronto, né? Mas por muito menos você quis denunciar o... Litoral TV! Ah, mudança de tempo é... Mas se... Você tem algum outro tipo de problema, né? Tipo rinite, sinusite, esses negócios... Eu devo ter algum desses dois aí. É que, meu Deus do céu, dá vontade de... Porque, olha... Sinusite, ah... Eu ultimamente tava dormindo só na base tomando... Como é que é o nome do remédio?
E acabou, pra... eu tenho que comprar. Aí o Dark tocou o pingo. Eu esqueci o nome do remédio agora. Tem que comprar mais, senão eu vou falecer. Porque olha, acorda de manhã com o nariz entupido e escorre, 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 não para. Aí às vezes fica, a garganta fica arranhando. Ah é, Ana, coloque a exclamação presente pra você concorrer a um sub de presente pelo... por minha conta aí, no final da live. Depois eu tenho que tirar essa viatura aqui de polícia aqui do Espírito Santo. Eu não sei o que ela tá fazendo aqui em São Paulo. Sai, meu irmão. Ó o outro. E... bora. Ó, mais um buraco aqui. Olha. Ontem o Jornal da Globo estava esculhambando com o Batão. Por quê? A gente não fez nada? Ó, o carro tá passando no vermelho aqui. Depois eu tenho que ver o que que é isso. Ó, aqui foi o lugar que bugou aquele dia que eu perdi tudo. Por causa dos poluentes. Globo é muito... passando, caramba. Oxi. Eles querem que a gente tire as indústrias e vá plantar florzinha, né? É a única coisa que dá certo na cidade, as indústrias aqui. Aí os caras querem cortar pra acabar com a cidade de ver, né? Vou passar na amarela, vou passar na amarela. Ah, ficou vermelho. Putz. Nossa. Quase matei o ônibus. Ah, Dani, se eu vou passando vermelho. Demora muito esse semáforo. Nós já estamos chegando próximo da ponta da praia aqui. Eu tô vendo outro busão lá na frente. Ó, aquele ali tá voltando já. Não desceu o povo ainda. Depois eu tenho que arrumar isso. Porque aqui o ônibus já chega vazio. Não tem esse monte de gente pra descer, não. E o centro é lá atrás.
pôr o freio aqui, né? E aí tem 6 pessoas participando do sorteio aí do sub de presente. Quem mais quiser participar, coloque aí exclamação presente. Vou sortear no final da live. Ô Dark, você sabe como é que faz pra aparecer aquela tela estilo do Maresol, que mostra quem foi sorteado? Ou a gente tem que dar mostrar aquela tela do Stream Elements lá? Eu não cheguei a testar esse negócio antes. Só abri a live aqui, deu a ideia e peguei e abri o negócio. Vai passar na minha frente, quer ver? Muito bom dia, Marcos Perzit. Tá sol aí onde você mora, que aqui é só chuva. O carro vai jogar na minha frente também. Vai, carro, vai, joga, vai. Os carros desse jogo são muito burros. Antes que o cara tá lá na esquerda, ele vai me fechar pra poder entrar na direita. Ah, então eu vou descobrir na hora como é que faz isso. Olha aí, estamos chegando lá onde tá aqueles busão lá, o ponto final. Mas a gente tem que dar a volta num lugar. Em um outro lugar antes. Esse cara vai virar aqui? Vai. Tá vendo? O mais chato é esse, que quando o cara vai virar, ele vai sair da pista e ele reduz muito. Ó, muito bom dia, Mandioca. E quem está chegando, coloca exclamação presente para participar do sorteio de um sub de presente por minha conta. Irei gastar dinheiro. Já que eu gastei em outro canal, vou gastar no meu também, né? Olha que lambuzada esse cara fez aqui. Lembrando que se um sub ganhar o sub de presente, ele escolhe para quem presentear o sub. Pronto. Desde que ele esteja aí na live para falar quem vai ser o sorteado, né? Precisa tá na... Peraí. Nossa. Sei lá o que baixou aqui. Não, se não é sub, não precisa não. Só precisa tá na live se a pessoa já for sub e quiser dar de presente pra outra pessoa. Ela precisa tá... pra poder dizer pra quem eu dou o sub de presente. Putz, passou só o caminhão, você mal fechou. É mole. E aí, será que o Litoral TV vai abrir live hoje? Ó, pessoal, tudo travado ali. Olha lá. Eu sei que o Ine voltando. Ha ha ha!
Fazer uma ligação internacional. Não, tá louco? Aí não, pô. Aí vai custar mais caro do que o sub. Trizal avistado ao vivo? Epa! Ó, esse povo todo vai descer tudo no ponto final, quer ver? Deixa eu virar pra cá. Sai, meu irmão. Mas a regra é essa daí. Se você não for sub, você ganha o sub de presente. E se você for sub... Esteja na hora do sorteio para que eu possa indicar para quem vai o sub de presente. Só isso. Deixa eu ver como é que tá aqui por enquanto. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tem 8 participantes até agora. Quase. Agora, se o álcool ganhar, aí não, ele não precisa do sub, não. Eu pensei que tinha ficado muda a música. Aí peguei a calçada de novo. Nossa, sim, tá aparecendo o nome da música na tela, é tão bom, porque aí vocês nem conseguem ver que o bot já tá errando tudo. Virar aqui. Ah, tá verde, tá verde, tá verde. Corre, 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 corre. Pra passar no verde. Olha aí a Ana levantando polêmicas, mas essa daí é verdade, hein? Chegamos, ponto final. Olha lá, vai dar atrasado no final porque eu adiantei a hora que ela... Vai ficar mais claro o jogo. Desce todo mundo aí, vai. Vai descendo da cambada aí, desceu. Agora eu vou voltar. Não vai dar tempo de terminar em live, não. Mas vambora. Fica pela metade. Aí eu vou cancelar aqui. Eu vou colocar mais tarde. Umas 5 horas. E cadê? Aqui. Tá lindo o ônibus em 160p. Qual é a minha opinião sobre tirarem o cobrador? O cobrador, ele... O nome dele já diz, né? Ele é cobrador, ele cobra. Aí, em alguns casos, hoje em dia, o cara consegue pagar a passagem até com celular. Aí, hoje em dia, não faz muito sentido. Mas como não tá muito popular ainda, né, a pessoa ter cartão, esses negócios, é por isso que dá esses rolos que dá aí hoje em dia, que o pessoal reclama que fica sem cobrador nas linhas, nos ônibus. Mas na Europa é super normal, não tem isso.
Aí é, sei lá, um tipo de... É, ele tem essa questão dele agilizar, só que aí o correto seria ser agilizado pra você e pagar com cartão, com dinheiro, sei lá. E pô, é fogo, igual aqui, os caras vêm e colocam uma passagem de R$4,95. Deixa eu ver que hora no jogo. A gente sai daqui 5h14. Agora. Então, tem algumas cidades que tá implementando pagar por QR Code. QR Code, eu vi uma esses dias que agora dá pra pagar pelo celular, encostando o celular. Ó, eu vou colocar a chuva com o álcool que queria, ó. Ó. Vamos ver se vai ficar chovendo. É o clima real. Ué, cadê a chuva? Não tá chovendo? Mas eu vou pôr. Não, eu vou pôr a chuva aqui. Pera aí, cadê? Heavy rain aqui. Aí. Nossa! Eu tenho que ajustar essa velocidade aqui desse coisa aqui. Não tem como? Eu gostei desse aqui, vambora nessa chuva aqui toda aqui. Vamos ver o que que acontece, se o jogo vai travar. Vambora. Na chuva agora, hein. Eu não tô vendo nada aqui. E ó, o limpador não tá tancando tanta chuva. Ele não tá nem limpando mais. Ó, o caminhão passando onde não deveria. Eita, pô. Essa mulher aqui vai porque não passa nenhuma outra linha de ônibus aqui. Então... Bora. Mas esse busão de R$12, ele é... Como é que fala? Pô, cara, mas não é aqui que eu viro, não. Eu já tô perdido, já. Esse busão de R$12 é aquele seletivo, né? Que é... estilo rodoviário. Aqui tem um que custa 9 e é um ônibus normal. Banco de pedra, na janela ainda. Alguém reconheceu essa voz aí? Ou deu pra ouvir? Da velha que entrou no ônibus? R$9, Legis. E ele pega... É umas 2 horas de viagem dele, desse ônibus, na rodovia. Imagine isso no calor. E aí chove forte em Santos. Vambora. Vou ter que virar aqui. Eita, pô. Não
Aí aqui eu vou pra esquerda. Opa, freia. Ai. Deixa eu tirar essas coisas aqui que eu não quero ver que eu tô atrasado, não. Erika deve ser parente do Sarney. Ih, rapaz. Vambora. Não, a moça ali não vai. Ninguém nesse ponto. Cara, não dá pra ver nada. Próxima vez que o Marisol for jogar esse jogo, eu vou falar pra ele pôr nesse clima aqui, que não dá pra ver nada. Dá pra ver a desgraça acontecer. Esse limpador não tem como trocar a velocidade dele, não? Acho que aqui tá mais rápido. Ah, o busão tá vazio ainda. Brasil Pota chegou e tocou o pingo. Bom dia, Brasil Pota. Eu esqueci de ligar o ar-condicionado do ônibus. Vou ligar. Aqui. Aí. Ah, o álcool falou que começou as mundiças. Ué, mas ele não ia chamar isso de mundiça. Estou testando o mapa. Aí eu já vim. Tem gente que não. Já vim do bairro pra cá logo cedo e agora estou voltando, mas eu não vou conseguir terminar. Não, ele chamou o povo de imundícia, não a música. O álcool falou que a música é imundícia. Nunca que ele ia chamar o Cancia Preta de imundiça. Tô enxergando nada. Falta esse reflexo aí no chão, é verdade. É bom que eu coloco depois. Aqui está travado aqui. Ai. O que aconteceu aqui? Faturando, tá aparecendo um anúncio. Quem pediu essa? Eu não consigo ver. Tá muito grande o nome da música.
Aí, ó, foi a Erika que pediu. Opa, caminhão tá me fechando logo cedo. Os pontos estão tudo vazio. O ônibus tá vazio, vambora. Ai. Tá chovendo tanto que o limpador não tá tancando, não. Aí, tem gente no ponto aqui. Tem, acho que é todos, deixa eu ver. Ou é alguns que estão usando, deixa eu ver. Ó. Aqui. É um ou outro que não tem. Oxe, o cara tá ficando transparente aqui. Fantasma? Vai travar, melhor eu voltar pra dentro do ônibus. Esse aqui dentro do ônibus tá usando mais. Ah, aqui ó. Esse aqui não tá não, ó. Tem que descer. Olha aí, chove muito em Santos. Muito bom dia aí, Matheus Rocha, underline 13. Rapaz, aqui tá ruim, hein? Fechado. Ih, rapaz, tá feio o negócio. Mas vambora. Alguém sabe se o Litoral TV deu sinal de vida? Vai abrir live à tarde só? Não era de manhã? Putz. Ah, então vai dar pra até o final. Mas aí quando for...
Eu não sei, eu termino essa viagem aqui e acaba a live, que hoje eu vou precisar sair. Hoje eu teria que trabalhar. Que hora vai ser o sorteio? No final da live. O final da live era pra ser às 8, né? Mas... tá chovendo, tá chovendo. Pô, esse ponto tá cheio. Vai encher o ônibus, hein? Sorteio é de... um sub de presente aí. E chegou depois aí, coloca exclamação presente aí para concorrer. Se você já for sub, aí você pode escolher uma pessoa para receber o sub de presente por minha conta. Bora, meu filho. Você tá esperando terminar os carros? Ah, não. Eu tenho que arrumar isso aqui. Olha aí, ó, tem gente querendo comprar o ticket de novo. Ainda bem que o bot não aceita. Deixa eu ir devagarzinho aqui porque eu não estou vendo. Ai, tem gente aqui. Bom dia, Reinaldo. Ativo. Não, 932 ainda não. Que eu ainda preciso puxar os pontos pra cá, né? Deixa eu passar aqui, porque eu acho que eu já sei que cruzamento é esse aqui. E esse aqui demora pra caramba pra abrir o semáforo. Aí. Ele demora muito para abrir e fecha rapidinho esse semáforo aqui. Não tocou sua música? Não, manda de novo aí. Esse bot é assim mesmo. Ele fica pulando algumas músicas. Apesar que eu acho que você não tava aí, né? Eu tive que trocar o bot porque o que tava usando antes tava pegando as músicas e tocava metade da música e voltava lá pro começo. Aí sem condições de usar. Aí troquei pra outro, só que esse outro fica... acontece aí. Ele pula umas músicas, aí algumas pessoas mandam o comando e ele não aceita. Mas pelo menos quando toca a música, ele toca a música todinha, né? Nossa, vai encher o ônibus. Ah, até que não tá tão cheio não esse ponto agora. Bora, gente. Passageiros reclamam do seu atraso. Tô atrasado já? Nossa, eu tô. 6 minutos. Esse verde no meio da roda é normal porque aqui onde tá esse, onde não tem nada, é o objeto do semáforo para os carros pararem. Então depois eu tenho que vir aqui e colocar asfalto no lugar, entendeu? É, o ônibus vai dar um pulo agora porque é um buraco praticamente que tem aqui, ó. Ó. É que eu não fiz ainda os detalhes bonitinho ainda. Depois tem que voltar aqui e fechar tudo. Ó, o VLT. Fiz sem iluminação. Putz, é verdade. Tem que iluminar isso aí. Ó, o cara me fechando. Nossa. Isso é antigo, hein?
Ó, os carros estão sumindo aqui, tem que arrumar. O jogo é pra ficar sem som? É, porque senão fica o som, fica a minha voz e fica o som do jogo. É que tá bem baixo o som do jogo. Vai. Não vai. O pessoal tá mais ouvindo as músicas mesmo? Então deixa as músicas aí. Ninguém, vambora. Ai não, tá vermelho. Dá nem tempo do motor se beber uma água. Ninguém, semáforo. Não, acho que a batida da música parece com o déjà vu, mas a música não é não. Ai. Nossa. Quase. Ah, esse aqui é o que não... Esse aqui é o que não abre. Tem que passar reto aqui. Eita, pô, tanto de gente que vai entrar no ônibus agora. Aí não acaba de gente, meu Deus. Vai ter que fechar a porta, né? Oxi, com a porta aberta. Tá bonitinho o ônibus aqui, aí. Eu tenho que lembrar de voltar aqui depois e pôr esses... reflexos de chuva no chão. Nesses pedaços aqui, ó. Imagina entrar no bus e tá tocando essas músicas. Um dia virar motorista de ônibus e ouvir só essas músicas aí. Eu quero ver alguém reclamar. Pego o próximo. Já tocou o Rubi? Tocou. Foi anterior a essa que tocou.
Espera, caminhão, estou passando. Falta só um ano, eu acho. Pra minha habilitação completar 2 anos e eu poder mudar minha habilitação. Para D. Eu vou tentar. Que eu não tô enxergando nada, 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 nada. Aqui tá errado, tem que arrumar isso aqui, F10. Eu quero ver por mim. Eu não fico aqui o dia inteiro mexendo com esse jogo. Vamos ver se a profissão é isso aí mesmo. Ah, tá ao contrário aqui, ó. Tem que arrumar. Cortou a música. Ah, mas pra mim não é um problema não. Fazer antidop não. Não vai pegar nada não. Eu não faço nada da vida. Tô esperando o semáforo abrir. Eu espero que ele abra. Acho que ele não vai abrir. Vou passar. Ah, abriu. Oxi. E tá aberto, tá aberto. Vambora. Nossa, tem gente aqui. Vamos ver como é que tá o ônibus. Aí tem que ir a canal de vlogs? Não. Pelo amor de Deus. Cara, a gente o saco agora. Imagina se virasse motorista nesse canal de vlogs. Deixa pra quem gosta. Tem um colega meu mesmo que virou motorista. E ele sabe que dá dinheiro esses negócios, mas ele não se interessou em fazer isso não. É aquele negócio. O canal só vai ser interessante quando você tiver novidade. Dia que... Igual você virar um motorista mesmo e ficar fixo numa linha, já era, acabou a novidade. Você vai fazer o quê? E aí, já estamos no centro de Santos. Muito igualzinho o centro de Santos. Aí aqui tem um ponto. Tem gente aqui? Não. Verde. Aí aqui vai ter gente, ó. Esse é o ponto do centro de Santos. Meu Deus. Deus me livre, não quero ninguém me vendo não. Puxa, sai fora. Já arrumar emprego já era.
Se fosse da primeira vez que eu trabalhei na empresa lá de fiscal, acho que até ia. Eu não conhecia ainda como é que era. Hoje em dia, sabendo como é, era a distância. Ô, caraca, cadê?
Ai, tem um semáforo lá na frente, ó. Ai, tem que parar aqui na frente aqui, cadê? Cadê o semáforo? Ai, ficou vermelho agora. Ai, quase passei. Pra que eu me animei e acelerar, tive que parar. Mas aí depois daqui não tem mais nada, não. Olha o ônibus aí, ó. Olha os irmãos aqui. Tem outra câmera de dentro? Ah, pessoal bonitinho, tudo enfileirado, hein? Ah, aqui é mais na frente, ó. Olha, tem uma bem na frente aqui, ó. Ó, eu aqui. Senta no banco aí, moço. Banco vazio. Ah, não. A velha tá sentada certo. Tá. Ainda não abriu o semáforo ainda. Meu Deus. Abriu, vambora. Agora sim, ó. Agora é só velocidade rodovia. Ó, aí ali, ó, é o viaduto que passa pra Nossa Senhora de Fátima aí, pra quem conhece. E aí aqui eu estou indo direto pela Anchieta rumo a Cubatão. Dá pra ver nada. Vou deixar assim mesmo. Ó, isso é bug, isso que tá aparecendo na tela aí, ó. Vê se por fora aparece. Olha. É... vai ser um filme do Scooby-Doo aqui, pô. Música do Ronald. Até um ponto aí, mas não vou parar ali, não. Bar da Ana? Opa! E pior que outro dia a gente achou um Bar da Ana lá na Europa. Na live da Litoral. Aí a Ana tem comércios aí escondidos aí e nem fala nada. Aí o Marcos Pessi tá falando do anúncio do Listerine. Opa! Vamos embora. Aí depois eu tenho que arrumar isso aqui, ó, pra não ter caminhão na faixa da esquerda. Tem que deixar a esquerda livre, né? Opa! R$1,15 de AD? Ué? Não, ninguém deu sinal, então não preciso passar naquele ponto ali. Deixa eu jogar pra cá, deixa eu sair daqui. Vou sair daqui. Ah, vai descer, gente. É fogo, viu? Aqui na frente o ponto, ó, no meio do nada. E vai subir gente ainda. Ai.
Ué, o bot tá dizendo que tá tocando o Reginaldo Rossi. Esse jogo buga quando tem subida e descida lá. Quando tá chovendo. Aí chegamos em Cubatão. Agora vai travar bonito o jogo. Não era isso que o Alco queria? Lembrando que se você está assistindo ao VOD ou esta live gravada no YouTube, está ouvindo diversas músicas genéricas sem direitos autorais. Vai descer alguém? Não, vambora. Tá no máximo esse limpador. Ó. É que tá muita chuva mesmo. Mas já vai sair da rodovia, vai ficar de boa. Já vai começar o desce-desce. Muito bom dia aí, Albatroz. Hoje estamos jogando o MSI, literalmente. Aí tem que jogar pra cá. Testando aí o que eu fiz nas lives. Aqui. E aí joga para direita. Ai, tá. Vir aqui. Aí eu entro aqui. Pronto. Lembrando aí, quem tá chegando agora aí, coloque exclamação ticket para concorrer a um sub de presente. Se você já for sub, aí você escolhe para quem vai o sub de presente. Putz, eu não tô enxergando mais nada aqui, mano. Tá difícil. E aí o Legis querendo passar a perna no bot também, ó. Meu Deus, essa música. Ainda bem que não tem vídeo na tela. Ai. Ai. Nossa. Deu ruim aqui, hein. Quase que acaba a live. Aí, chegamos no Jardim Casqueiro. Deixa eu parar aqui. Vamos arrumar isso aqui. Deixa eu ver.
Não, tá chovendo. É que a textura é estática no ônibus. Mas é chuva. Não vai descer ninguém, não. Deixa eu ver quanto tempo eu tô atrasado. 5 minutos, tá bom. Ai. Ah, moça, você não vai nesse ônibus não. Tchau. Nossa, desconcertou tudo. Opa! É, lá eu só fiz pra encher linguiça mesmo e dizer que tinha. Não dá pra pôr tudo, não. Jogo de celular não dá pra fazer muita coisa. Ai! Bati. Tá tão bem. Já era. Ah, já ia falar isso mesmo. Não vai descer ninguém, não? Mal sai do ponto, já quer descer. É pra esse ônibus aqui? Eu não lembro agora qual que é esse aqui. Deixa eu ver qual que é esse aqui. Esse é o B... Ah, não, esse é o B10. Esse aqui eu gostei muito desse ônibus aqui. Pô, muito bom. Vou jogar muito com esse ônibus agora. O som é da hora, pra dirigir também. Não fica dando tranco. Baixei um esses dias aí, o automático, meu Deus do céu, tô sofrido. Ah, se é recente eu não vi não, tenho que ver ainda. É que o pessoal não tem mais liberado o ônibus automático, né? Eu não sei jogar no manual não. Vai descer alguém? Não. Saiu bugada a versão automática? Ah, então não vou baixar não. É, porque geralmente esses caras fazem o automático só por fazer. Eles jogam no manual.
Aí só fazem pra ter um automático. Mas eu mesmo só jogo no automático. Não sei jogar no manual e... Eu vou falar logo, eu não vou fazer nenhum esforço pra aprender. É trabalho demais fazer mapa. Eu ia ficar jogando pra ficar digitando 5, 6 botões pra fazer um negócio só. Vai essa moça aqui. Aqui é reto, mas tem que ver se tem. Ah, essa é boa. Mas ô Matheus, você já pegou um carro pra ver como é que é um carro? Pô, não é ficar digitando de 1 a 6 pra dirigir um carro. Se eu tivesse um volante com manopla, até ia jogar no manopla. Pra ficar apertando o botãozinho é fogo. Aí você vem, vira um viciado aqui de ficar apertando de 1 a 5. Aí quando chega de verdade não consegue dirigir, porque não é a mesma coisa. Aí tem que virar aqui. Ia descer alguém? Não. Não, eu prefiro não aprender a dirigir aqui no jogo pra quando chegar no real saber dirigir do que aprender aqui e chegar lá não é a mesma coisa. Não, se você vai pelo botão de subir e descer marcha, você tá fazendo errado. Não é assim no real. Tem que jogar e escolher na marcha. 1, 2, 3... Se eu vou jogar. Porque senão aí é muito fácil jogar desse jeito aí. E caminhão que chega a ter mais que 10 marchas? No Eurotruck tem uns caminhão que é você jogar. Quando você fica jogando com essa marcha de... Só sobe e desce a marcha. Você tá lá na 15ª, quer chegar na primeira de volta, não consegue. É, deixa a simulação pra outra pessoa, eu não tô afim de me estressar com isso não. Eu vou pôr uma música aqui, já que tão mandando. AD, Media Share. Fechei a porta? Não. Vai ter um ônibus atrás de mim aqui já, na minha cola. Você tá maluco? 18 marcha? Putz, eu podia ter virado ali, né? Não vai descer ninguém aqui. Vem ninguém daqui, vambora. Se eu consigo ficar mais 30 minutos online,
Pode ser, Dark, que eu arrumo alguma coisa pra fazer aqui. Ai, quase. Ah, meu amigo, você não vai no meu ônibus, não. Pega o municipal aí. Cadê? Tá cheio no ônibus. Ai, eu tenho que virar aqui. Ai, cara. Nossa, quase. Tempo de tomar um café? Beleza. Aí, grandes manhãs aí, ó. Dark Cybot aí. Substituindo muito bem aí o horário do TV Massinha. Está estudando. Um abraço. Filho da... Não, é aqui. Filho da... Maré Sol. É muito ruim, cara, porque os controles desse jogo são no teclado numérico. E meus atalhos de som estão no teclado numérico. Por isso que deu essa enrolada toda agora. Parecia um remix. Mas foi só eu me enrolando mesmo. É igual tocar o som do humorista. Não dá, porque o out, ó. Ele aparece aquele menu e o F2 muda a câmera. José, filho da puta! É muito atalho. Acho que é por isso que o Maressol joga os jogos dele tudo no controle. Não, se alguém... Se alguém clipar aí, ó, foi porque tô perdendo os atalhos aqui, pô. Não tô xingando não, tá louco? Essa é boa, essa é boa, essa é boa. A música caiu não, só pulou. É, Mari, só está tentando ser alguém na vida. Nossa, esse bug que dá aqui é muito feio, olha. Aqui você me provocou. Nossa, o gráfico do jogo tá bonito. Milagre é esse. Aplicativo Deckboard? Do que é esse aplicativo? Chegando no bolsão. Eu espero que não tenha nenhum corno parado ali. Ai, cadê? Ai, bati num carro. Parar aqui. Tu fez pra aqueles trolleybus aí que saiu agora?
Ai, tem um ônibus bem na minha cola aqui, ó. Porque eu falei. Ainda bem que eu cheguei primeiro que ele. Ah, o Batroz, eu sei. Eu não vi esse, mas o... Esse aplicativo, o programa que eu uso, o Voice Mod, ele tem um coisa pra pôr no celular e você usar pra usar. Só que eu tentei, mas não consegui, não. Não consegui acompanhar, não. Ficar mexendo no celular e na tela e não sei o quê. Muita informação, não consigo, não. É igual ter duas telas. Tentei uma vez e não consegui. Tem que ficar toda hora virando pro lado pra olhar a tela. É igual aqui, ó. Eu tô jogando tudo numa tela só. Eu tô jogando o jogo tá rodando pra mim dentro do OBS. Porque ele tá rodando numa outra tela que eu nem tenho. E aí ele tá aparecendo inteiro no OBS. Que aí eu consigo ver o chat e os outros negócios aqui. Aí pelos atalhos foi o melhor meio que eu encontrei de ter os sons. É, não desce ninguém. Vambora. Nossa, o ônibus dá uma balançada legal, hein? Vou virar aqui. Ó, o Roberto Marinho, traficante, tá aí. Roberto Marinho, dê exclamação presente aí pra concorrer ao sub de presente aí. Ainda bem que não tá o clipe na tela, hein? O ônibus tá cheio ainda. Ué, Alberto, você não comprou não ou você tá querendo comprar dois tickets? Deixa eu ver o status aqui, como é que tá. Tem 13 pessoas no sorteio agora. Lembrando que se ganhar uma pessoa que já é sub, aí ela escolhe pra quem dar o sub de presente. Ia ser curioso se o Roberto Mario Traficante ganhasse hoje, né? Porque lá na live do Dark ele perdeu o dele por pouco, né? Dormiu e perdeu o sub de presente. Moderador mid sem sub? Não, mas o moderador tem que comprar o sub dele.
e virar aqui. Vai ter um busão parado ali já, esperando. Olha o outro ônibus aqui. Vai lá, filho, vai. Ai, tá bom. Ah, eu buzinei, pô. Acho que deve estar com atraso, mas eu buzinei. É que eu tenho que... É que não tá saindo som na live, né? Eu tenho que... A pisca alerta, assim. Ó, outro aqui já de novo. É o 7811. Muito ônibus. Acho que é por isso que esse jogo tá travando. Mas ninguém desce do ônibus. Pois eu tenho que arrumar isso. Olha o anúncio. Cinco anúncios. O Matheus Rocha deve estar pagando uma época aí que ele ficou na Twitch assistindo sem anúncios aí, ó. Mesmo sem sub. Sem ser sub. O ponto aqui, não sinalizei. Dane-se quem for jogar. Que eu fui mencionado aqui? Não vi. Esse DHU abre inscrições para sorteio de apartamento. Oba, vou entrar. Embora para São Paulo. Ponto é aqui. Yeah!
Olha o outro busão. Outro busão? Ah, pô. Vai descer, vai. Vira pra lá. Nossa, bati. Já era. Aqui tinha que descer gente, não vai descer, então vambora. Agora é ponto final. Eu não coloquei poste nessa rua. Agora só para no ponto final. Aí chegando, ponto, chegamos, ponto final. Ai, subi na calçada. Aí vamos ver aqui. Atrasado. Cheguei atrasado? 8 minutos. Aí voltei aqui, fui ali abrir a janela. O que aconteceu com o pessoal ali na frente? Parou todo mundo ali, olha lá. Oxe, eu hein. Bom, como o Dark pediu pra segurar até 9 horas da manhã, então eu vou simplesmente cancelar tudo aqui. E eu vou levar esse ônibus pra uma garagem.
apagar as luzes lá dentro e vambora pra garagem. Piscar o farol alto pra quê? Não, eles só vão passar se eu piscar o farol alto quando estando com a lanterna desligada. Eu não vou ficar esperando que esse cara passar ali, não. Eu vou ir embora daqui. Vambora. Vamos para a garagem. Pessoa educada, espera o ônibus pra passar. E eu vou virar aqui mesmo. Nem tem cenário aqui, mas eu vou embora aqui mesmo. Vamos para a garagem. Levar o ônibus pra garagem. E chegando na garagem eu faço o sorteio do sub de presente. Se alguém não entrou no sorteio...